Bolo? Tá boa? Jonas Brothers? Um bolo de cerveja? Justin Bieber. Ratanza. Toda essa E conversa. aqui terminamos a nossa entrevista. Gente, Bial. Oi. Bolo. Aonde? por que eu não bebi Tá boa? hoje? Não dei fim isso, não. Sabe o que é pior? Um vicioso. É um ciclo sem fim Que nos guiará. por toda emoção. Eu tô mandando Bolo? O que ela disse? Boa. Eu filmei. Não. Eu filmei. Muito bom. Você ouviu isso? Eu filmei. Não, ele filmou. O quê? O arroz da Rafaela? Não. Também, tá filmando até Boa. Eu escutei vários murmúrios, mas eu nunca pensei que seria o bolo. Murmúrios vesiculares normais. Eu não. Hã? Foi a Rafa falou. Bolo. Boa. Lá. Ah, você tá K. fora? K não. K depende Cara, do eu Y não- e a Giovana não sabe escrever essa letra. Matanza? Ai, Bolo? gente, para com isso. Agora eu tô Juliana? Jonas Brothers? Gisele? Raoni. Pegou pesado. Pegou pesado. Ah, eu amo muito o Rodrigo, gente. Um abraço. O Diego pegou loirinha. Pô, amigo, só pro Igor. Quer quebrar o vidro Só da eu mesa? pedi. Não? Que ideia. Poxa, então, anota aí. Eu quero um filé parmegiana. Vai lá. Faz lá. Pô, tem... Meu Deus, Igor! não, Igor. Claro que não, gente. Eu tô maluco não. Ô, Igor, tem aquela coisa de leitinho aí? Tem. Não, tira isso dela. Fala baixo, quem vai estar dormindo ali, porra? Assim, minha mãe tá dormindo ali. Precisa gritar essa porra. Eu tô gritando. Mas assim. Eu aposto 20 reais na calma. Porra, Alguém não. discorda de mim? Porra. Calma, calma. Que é bom? Claro, não dá tô dando conselho pra alguém. Peraí. Olha. Ponto você chegou. Não, e o Anderson? Toma, Rafaela, fica feliz. Ah, que pena. Não dá. E o Anderson tá quando a bolinha colocou dentro da churrasqueira. Isso, não. Eu tava jogando a bolinha pela bunda dentro. Ah, legal, bacana. Cadê? Coloca pra mim, por favor. Coloca pra mim, por favor. Coloca pra mim, por favor. Boa. A minha cabeça gira. Tá filmando aí. Eu Tá faço vendo só aparecendo isso, só não, agora. no ferro, você dá até Tá bom. Ainda tá filmando? Loucamente. Eu queria dizer só uma coisa. Por favor, foque em mim. Moleque. Pra acabar o vídeo. Apenas busquem A previsão do tempo. a boa. Que é o bolo do Jonas Brothers. Hein? Matanza? Matanza?